Nós já estamos no meio do ano e você ainda não fez a reforma que você planejou para sua casa em 2018? Não precisa deixar para depois. A Aeropisos tem tudo o que você precisa com os melhores preços do mercado. Que tal um lindo porcelanato para sua cozinha? Porcelanato 60 por 60 a partir de R$ 22,90 à vista. Aí você já aproveita e compra um lindo gabinete, porque a Aeropisos também tem gabinetes para cozinha, para o banheiro, com excelentes preços. Quer um piso com precinho mais acessível para o banheiro? Tem também pisos a partir de R$ 8,79, pastilhas de vidro a partir de R$ 6,99, argamassa a partir de R$ 5,99 o pacote com 20 quilos. Tem tintas também, as melhores marcas, variedade de cores, tinta botânica, linha econômica na cor branca, a lata de 18 litros por apenas R$ 59,90. Pagamento é facilitado, tem aquele atendimento todo especial para você. A Aeropisos são 4 lojas em Campinas. Hoje nós estamos aqui na loja da John Boy, próximo a Pirelli, o telefone é o 3269-5713. Tudo para você construir ou reformar, Aeropisos.